Vamos passar algumas dicas que podem te ajudar a se organizar melhor durante a semana. Gastar menos com comidas na rua, evitar cozinhar todos os dias e sim comer comida saudável, seguindo uma rotina fácil e prática. Vamos conhecer maneiras que podem te ajudar nessa jornada? Se você não sabe por onde começar, separe um tempo para planejar suas refeições, principalmente as que têm mais dificuldade. Se, por exemplo, for um jantar, separe um dia e faça algumas preparações para essa refeição, com antecedência. Faça uma lista de compras, observe o que tem na despensa e na geladeira antes de ir ao mercado. Planeje a refeição da semana e já se programe para comprar os alimentos necessários para suas refeições e lanches. Dessa forma, você consegue economizar no supermercado, evita o desperdício de comida e garanta que tenha em casa os itens necessários para as refeições que você planejou. Às vezes, pode sobrar um pouco de alimentos que não foram utilizados em suas receitas. Não desperdice! Junte todas as sobras e implemente novas preparações. Como, por exemplo, pegar os tomates não utilizados e fazer um molho. Você pode até mesmo refogar os talos da beterraba que iam ser jogados fora. Seja criativo, explore os alimentos, eles têm uma grande versatilidade. Deixe os alimentos já pré-preparados na geladeira. Deixe as folhas para a salada já lavadas, higienizadas, secas e armazenadas. Descasque e corte alguns legumes, coloque em saquinhos ou potinhos. Alguns legumes podem ser previamente cozidos e congelados. Isso garante maior durabilidade e favorece o consumo. Nossa última dica é, ao utilizar o forno, aproveite para fazer mais de uma opção. Quando for fazer um frango assado com batata, coloque alguns legumes, como abóbora, para serem assados juntos. Assim você tem várias opções para intercalar na semana, mas que foram preparados de uma só vez. Espero que vocês tenham gostado das dicas e até a próxima!